Eu tive uma vida muito conturbada, né? Eu vim de uma família com brigas dentro de casa, eu bebia muito. Então, meu pai, eu fui criada num berço de ouro. E até que chegou um momento que meu pai perdeu tudo. E eu me vi numa situação, eu já era adolescente, e eu queria chamar a atenção de alguma forma. Então foi quando começou a pior fase da minha vida, que foi a fase de beber, fumar, usar drogas. E a partir daquele momento eu já não era mais feliz na vida sentimental, porque eu gostava de um rapaz que não gostava de mim. Que nem, praticamente posso dizer, nem sabia da minha existência. E eu não era feliz em nenhum outro relacionamento. Foi quando veio a depressão. Porque foi a partir daí que eu tomei uma atitude de tentar o suicídio. Eu tinha uma vizinha que era tia desse rapaz, do qual eu gostava. E ela conhecia todo o meu sofrimento, tudo que eu passava. Então, ela me fez um convite para ir até o cenáculo do Espírito Santo, que ela já frequentava. E eu aceitei. Eu comecei a participar das campanhas, comecei a me entregar nos propósitos. Só que eu queria mais. E esse rapaz já frequentava o cenáculo do Espírito Santo. Foi quando ele passou a me conhecer. Só que eu não queria um relacionamento. Eu queria casar. Eu queria ter a minha vida. Eu queria estar bem. E era tudo que eu ainda não tinha. Porque minha vida financeira ainda estava bem ruim. Eu ainda não estava feliz. Foi quando o Espírito Santo me tocou, me mostrou a oportunidade que foi a fogueira santa. E que seria no altar a verdadeira mudança da minha vida. Então, ali eu agarrei essa oportunidade, revoltada, porque ou é tudo ou é nada. Ou eu mudo ou não mudo a minha vida. E eu fui e entreguei o meu sangue no altar. A minha vida, a minha esperança, tudo ali. Eu desci com a certeza, com a força de Deus, que tudo ia mudar. E pouco tempo depois, cerca de 6 meses depois, eu noivei. Casei com esse rapaz que eu tanto queria, né, que eu tanto amava, né, e hoje eu tenho um casamento muito, muito feliz. Casei, mas eu não consegui engravidar. Aí foi quando eu me lancei de novo, porque eu já sabia que ali eu teria o resultado. Eu já tinha tido essa prova. Então, foi quando eu me lancei de novo, entrei na fogueira santa para poder, dei o meu sangue para poder engravidar. Porque eu não conseguia. Eu desci com a mesma força da primeira. E o resultado não podia ser outro. Eu engravidei. Hoje eu tenho uma filha que tem 3 aninhos de idade. Aí a partir dali a gente não parou mais de se lançar nas fogueiras, porque a gente queria mais, né? A gente queria aumentar o nosso padrão de vida. Hoje nós temos 5 empresas, né, nos segmentos que nós trabalhamos. Então hoje eu posso me dar o luxo de programar uma viagem para o exterior a hora que eu quiser. Posso ir nos melhores shoppings da cidade, e se eu quiser comprar os melhores produtos, eu posso comprar. Usar grifes internacionais, coisas que eu jamais poderia fazer. De ter carro importado, meu marido ter o carro dele importado, de encomendar outro carro ainda com 2 carros na garagem, um carro está para chegar. Então, eu posso me dar o luxo de coisas que antigamente eu não poderia fazer em hipótese nenhuma. Hoje eu posso ir em restaurante, melhores restaurantes da cidade, moro no melhor condomínio da minha cidade, a minha filha estuda num dos colégios melhores, mas eu ainda não estou satisfeita. Não vou parar por aqui, eu vou além. Eu vou mostrar a grandeza deste Deus, porque eu sei que Ele tem muito mais para me dar.